Essa é uma diquinha rápida para aqueles que têm Corolla aí, ó, de 2003 a 2012, 2013, todos os Corolla. Se você tá com seu carro vibrando, forro de porta, tá vibrando a interna do carro todinho, o defeito tá aqui, ó. Olha aí, ó, coxim hidráulico estourado. Olha como é que ele tava, todo ruim, ó. Olha como é que ele fica, ó, ó. Agora olha o coxim novo, nem mexe do lugar, ó. Olha aqui, por baixo bem seladinho. E olha aqui, ó, nenhum espaço, ó. E olha aqui, ó.